no ar. E aí, pessoal, sou eu, CCM437, e bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui com mais Sonic Sega All Stars Race Transform, né? Nos sábados e domingos, né? E galera, né, a última vez a gente, né, veio aqui, né? E a gente zerou, né, o corrido aqui, né? Lá no Burning Rangers. Vejamos, acho que era só isso. Versus e o Traffic Attack aqui, viu? E também mais aquela missão lá entre o da Pudding, né? Que a gente, né, zerou pra pegar ela. Muito bem, e hoje eu vou pra baixo aqui no desafio Drift, da mansão Kurin. Muito bem. E enquanto eu tava entendeu fazer essas missões, né, eu consegui fazer com que todos, né, chegassem ao nível 5, né. E o nível 5, galera, é uma balança, né, vamos dizer assim. Quando você ganha, né, nível 5, alguns personagens, né, ganham modo de aceleração e boost, né, é variado, viu. Alguns personagens ganham, outros não, né, depende. Muito bem, eu vou ter que usar Drift Handling, né? Eu vou com o Metal Sonic de novo, porque... De novo, eu tô usando, né, o Metal Sonic Pack, é exclusivo, né, e tudo mais. É, por que não, né? Muito bem, lá vamos nós. Desculpa aí, galera, eu tava aí, entendeu? Eu fiz besteira já aqui no começo, nossa. Não acredito. É, de novo, a mansão Kurin, né, eu não tô acostumado, né, por causa, bom... É, a mansão, entendeu, meio que, vamos dizer assim, doida também, né? Ainda mais tem que me acostumar, entendeu, com o Drift aqui. Eu não tô pegando aqui muito coisa aqui. Coisa, eu não gosto de não pegar essa pista aqui, viu? É. Acho que o ruim, né, eu não tô acostumado com a mansão Kurin direito, viu? Ah, coisa, viu? Essa pista aqui, viu? Que eu não consigo pegar. É. Não vou... Tá bem controlar aqui, viu? É duro aqui essa pista, viu, meu? É duro demais. Será que eu tenho que escolher um personagem aqui entre o que é bom? Pegar, beleza. Tá bom, 3, 2, passei, beleza. Segunda tentativa, né? Beleza, então. Vou ter que escolher um personagem, né, mais em handling, né, isso daí foi dureza passar. Foi duro mesmo, também foi duro, né, eu aumentar os níveis dos personagens, né, pra nível 5. Eu tive que jogar pelo menos, entendeu, 3 dias inteiros pra, entendeu, fazer com que todo mundo, né, subisse de nível. Porém, 2 estrelas, beleza, ó, a gente pode pegar um personagem novo. Vamos ver. Ah, Boost Challenge, né, Jet Set Jaunt. Que, deixa eu ver, já deve ser a Gun, aquela lá, viu. Então, Boost Challenge, né? Deixa eu ver, eu vou com Shadow em Handling, viu? É, por que não, né? Por que não, né? Ele é o... coisa, né? Mas é, ganhando também Boost Challenge. Veio de novo, Jesus! Tipo, ah, meu, eu tava usando truque, né? E o muro desgraçado, filho da mãe, entendeu? Me parou, né? Desculpa aí, mas qual é, meu? Odeio muros também, né? Eu... acho que eu não gosto de muros também, né? Fases assim, né? Do gênero. Mas também, né? É muito estreito também, né? O caldo Shell também, né? É muito grandão, né? Fazer o quê? É. Fazer o quê? É lógico que eu não vou pegar aqui, né? Ah, de novo, vou cortar minhas fails, né? Porque fazer o quê, né? Beleza, então, se eu conseguir essa daí. Ah, alguma coisa nesse stun fail aí, entendeu? Nem gosta, viu? Qual é, meu stun? Deixa eu ir em paz, stun fail! Hoje eu não quero, entendeu, fazer nada com você. Yeah. Ah, não estão feio de novo. Ah, qual é, meu? Estão feio, entendeu? Tá fazendo alguma coisa comigo hoje. Ah, 8 segundos, beleza. Consegui pegar aqui mais, né? Boost. Oh, yeah. Unreaction. Meu, eu adoro essa música. É, pra quem não é fã de Jet Set Radio, é Washington, vai gostar essa música. Né? Muito bem. É, de novo, é dura aqui essa pista, né? Porque é muito estreita também, né? Fazer o quê? Bom, tem que colocar entre o mais em handling, né? Tudo. Tudo tem que ser em handling. Nossa. Ah, pelo menos já tá acabando já. Falta mais 2, né? Beleza. Falta mais 2 aqui se eu conseguir passar, né? Beleza.
Até que tá tranquilo aqui, né? Muito bem, tá tranquilo passar nossa missão aqui, viu? Falta mais uma gate. Muito bem. Ah, também, né? Esses muros aí, né? Também, né? Não me deixa eu controlar aqui direito, né? Opa! Quase que eu havia partido lá de novo. Ah, mas não. Dessa vez eu tô tranquilo. É só pegar aqui. Também a gravação, né? Também tá... Não tá deixando entre eu fazer coisa 100% aqui, né? Ah, também, né? Tá deixando algumas coisas dentro, né? Pra mim, né? Mas deixa eu falar. É só eu focar aqui e já era. Beleza. Muro maldito. Mas, porém... Toma essa! Passamos nessa e pegamos um novo personagem pra nós, que é a Gun. Yes. Sim! Sim, meu amigo! Sim! Muito bem. Vamos continuar aqui. E agora, galera, pegamos o Jet Set Radio Gun. É. Que é essa personagem aqui, viu? Que é, na verdade, amiga do Beat, né, então. E essa, galera, é a Gun. Essa, entendeu? Apareceu no Jet Set Radio, entendeu? E ela é a amiga do Beat, né? Então. Mas é. Ela vai sair muitas corridas, né? Também, né? É, porém. Continuar aqui com Desafio Drift. Ah, né, né. Dessa vez eu vou ter que escolher, entendeu? Alguém que é bom em Drift mesmo. Porém, aqui está a Gun. Oh, Gun é bom em Drift? É, Handling? Vou tentar ela, viu? Meus amigos. Stand Hard. Beleza. Cadê? É parecida com a do Beat, né? Que é um modo... quadriciclo, né? Beleza. Muito bem. Dá aqui com Drift. Beleza. E... Ah, qual é, meu? Eu não passei lá. É, tem alguns personagens que são bons, outros não, né? Fazer o quê? Depende da variação, né? E se eu ficar também aqui, né? Nessas coisas... Oh, consegui! Beleza! Oh, que bonito! Isso daí foi bonito mesmo, isso daí foi mesmo. Ah, Jesus. Vai lá. Pega a última gate. Pega a última gate. Aí, conseguimos. Oi, foi fácil a missão, né? Só uma tentativa, né? E é isso. Pegamos... Passamos nessa missão, beleza. Oh, yeah! E essa é a Gun, galera. Muito legal essa personagem, viu? Realmente ela é. Ela tipo também, né, a... Cabeça também da equipe, né? Do Jet Set Radio também, né? Muito legal. Será que tem tempo? Tem tempo até de sobra. Muito bem, Boost Challenge. De novo. Oi, se a gente fizer, né? Dá pra pegar outro personagem lá. Que é o Gilius, eu acho que lá em cima. Vamos lá então também pegar ele, né? E eu vou com Knights. Vejamos. É, Handling de novo. É. Ah, vou pegar esse personagem aí de Handling, né? Porque é bom, né? Também. Aproveitar aqui, galera. Pegar o personagem aqui de Handling, né? Porque... De novo, se você quiser, né? Vencer as corridas aí, entendeu? Drift e... Boost, né? Você tem que, entendeu? Tem que controlar um pouco o personagem, viu? Pra fazer corridas estreitas, direitas e... É. É assim que funciona. Triple Flip. É. Beleza. Não, passa, beleza. Beleza, Knights. Continua assim, minha filha. Ei, como é que eu ia ter uma filha que treu? Tá no sonho, mundo dos sonhos. Estranho isso, né? Pelo menos essa pista aqui eu já decorei de decor, né, galera? Então, pelo menos não é difícil essa pista, viu? Quando você decora uma pista, né, até que não fica tão difícil, né? Bom, pelo menos vocês devem estar vendo uma imagem melhor, né? Eu tô aqui um pouco lagado, mas tá bom, viu? Tá bom mesmo. Consegui, beleza? Ora só... Triple flip aí. Tem que ter cuidado. Oh, não tem aqueles coisas aí do ninja, beleza? Não, aquelas estatuetas, viu? Que eu falo, viu? Aquelas lá que eu sempre batia.
Muito bem, pegar mais tempo, beleza. Yeah, yeah. Pegar mais tempo com boost. Boost, boost, boost. Ah, esses desafios drift aqui entre eu e boost são um problema pra mim, mas deixa, viu? Eu tô conseguindo aqui passar, né? Eu acho que eu escolhi um personagem bom, né? É. Não sei pegar personagem bom, viu, galera? Eu entendeu? Tipo, é raríssimo pegar um personagem bom, entendeu, nessas corridas. Raramente é, viu? Mas eu tive a ideia, então por que não, né? Oh yeah! Então eu penso, né? Pra treinar, meu, vai ser duro. Ah, não. Você tá me zoando. Opa, lá já tá a última coisa. Pega lá. Tá bom, aquela foi uma besteira minha que eu fiz lá entre eu de Stone Fail. Porém, é, pegamos. Haha, qual é essa? E é a Knights aí. What a result! É, resultado incrível, meu. Muito bem, vamos continuar, né? Ainda tenho tempo! Jesus! Nossa, eu tenho muito tempo pra fazer entre missões, né? Então vou lá em cima, deslocar isso daqui. E uou, Gilius! Corrida de anéis! Ah, eu odeio essas corridas! Viu? Face palm in face! Bom, vamos ver se... Gun... Não... Tá bom, tem que pegar um personagem mais com handling aqui na força aérea. Tem que achar mesmo! Shadow! Beleza, balanceado! Handling! Não, handling! Handling! Porque... Tô precisando, meu, de handling. Nessa corrida aí eu tô precisando mesmo, porque... Vamos tentar essa corrida de novo e dessa vez com sucesso, viu? Porque... É, eu já previa que eu ia ser péssimo nessas corridas, viu, galera? Eu já... Parece que o jogo já previa que eu ia ser péssimo nas corridas aéreas. Parece uma maldição essas corridas aí da... Forças aéreas. Só pode ser, entendeu? Maldição. Que eu ganhei, entendeu, quando eu peguei esse jogo aqui, viu? Não, você pode, entendeu, você puxa saco, meu. É, uma coisa aqui, entendeu, controlar um carro numa coisa aérea, né, também, de novo, tô usando teclado, né. Então é lógico, Lousa, é lógico que você não vai controlar, e aí você não vai passar essa escadinha de novo. Não, é, você é uma bosta. Ah, cala a boca. Agora eu estou irritado, ninguém me irrite. Oh yeah! Vai lá, Shadow! Ah, qual é, meu? Odeio esses caras aí. Odeio bater em coisas. Odeio não bater. Ah, não. Essa coisa aqui que eu sempre me falho. Ah, era só isso! Ah, putz, criança. Ah, entretanto, pegamos aqui. Ah, pelo menos passamos, né? Beleza. É. E pegamos Gilius. Beleza, então. Pegamos o Gilius e é isso. Será que ainda tem tempo? É, por que não? Ainda tem tempo, né? Cortando lá os cortes, né? E pegamos Gilius de Golden Axel. É, que é esse Papai Noel com um machado. É, ele, não, francamente, ele é o Papai Noel, entendeu? Acho que lá da época romana, né? Porque, olha só, ele tem barba. O cara é viking, né? Então, oh yeah. O cara deve ser doidaço aqui. Será que ainda tenho tempo? É, ainda tenho. Muito bem, corrida de Ring Race. Muito bem, Gilius é bom no boost, ele é péssimo em aceleração. Mas eu acho que eu vou com Gun. Não, peraí, Gun não tem... Ah, qual é, meu? Pensei que ela tivesse mais handling. Muito bem, eu vou escolher um com Football Manager, viu, aqui, com handling. Handling, meu, handling, porque eu preciso de handling. Yeah. Vejamos se essas corridas aí, entendeu? Na corrida aérea vai ser fácil. Não deve ser tão difícil, né? Porque... Oh, que é isso? A corrida entendeu agora ficou vermelha. Usar nesse cara agora vermelhos. Qual é isso? Qual o significado de usar nesse cara em vermelhos? Não? Pensei que ia passar entre aquelas pistas, mas porém... Hello, go! É. Passa! Muito bem, se essa maldição, entendeu, das corridas aéreas aqui continuar, né, eu não sei o que eu faço com o jogo, viu, galera, eu não sei, entendeu, eu acho que o jogo, entendeu, deve ser alguma maldição que eu havia pegado, entendeu,
no jogo. Tipo, você não pode fazer as corridas aéreas, você está amaldiçoado. Ah! Jogo bosta. É isso que eu falo pra você, jogo. Você não me traz de vez em quando alegria. Você me força, entendeu, treinar os personagens. Você me força, entendeu, fazer essas coisas. Além do mais, você me força, entendeu, ficar viciado nessas corridas aéreas, entendeu, que nem um doido, doidaço, e passar pelos anéis. Você é uma coisa. Então você tome isso, entendeu, pra você. E você, entendeu, é uma coisa pra mim. Você não merece, entendeu, viver neste mundo, porque você faz, entendeu, as corridas tão péssimas aéreas. E você não merece viver neste mundo, entendeu, por causa que você faz uma corrida tão péssima aérea. E o que eu estou falando? Não, o que eu estou falando mesmo, porque qual é, meu? Tô... Sabe, eu já perdi a conta de quantas vezes eu já lutei as corridas aéreas. Eu odeio corrida aérea, eu odeio, não vou passar, quer ver? Ó, 18 segundos, ainda falta, entendeu? Um checkpoint ainda faltando e será? É! Nossa, eu não acredito! Passei, entendeu? Aqui sem corte! Ô, louco, meu! Ah, corrida aérea tá sendo saco pra mim, que se dane essas corridas aéreas, viu? Ah! Porém... É o... Dane-se... Não! É o fim do episódio de hoje, entendeu? Do Sonic Sega All-Stars Race Transform. E o episódio de hoje, viu, galera? Dos sábados e domingos. E, galera, né? Próxima vez a gente vai continuar, né? E eu vou treinar o Guilhos e a Gun, viu? E... Sou o C547 dizendo pra vocês que, galera... Dane-se essas corridas aéreas. Foi, tchau, fui!